sacco. Dizendo que nossa manifestação em todo o Brasil era de baderna,
chamar os maranhenses de baderneiro. Uma salva de vaias para esse comunista. Flávio Dino, isso aqui é manifestação da família, Flávio Dino. Isso aqui é manifestação de pais, de mães, de filhos. Aí daqui a pouco o senhor pega o seu carro e vem dar uma volta na Maria Aragão para ver se tu vai encontrar uma latinha no chão. O povo daqui é um povo organizado, ordeiro. Entendeu? Os teus cãos pingados, Flávio Dino, não passarão. Eu vou usar as palavras de vocês. É fake news. Beleza? As informações chegam. Flávio Dino mandou fechar ali, ó, a ponte pra ninguém passar. Entendeu? E tem infiltrado aqui, filmando, dizendo que aqui não tem gente. Eu quero que todo mundo divulgue os vídeos de quando começou essa manifestação. Que divulgue os seus vídeos da van e vamos calar a boca desse governador comunista e mentiroso. Ei, ei, ei.